E aí, menina, tem um palito de dente aí? Respeita ele, né? Thank you.
Mas o negócio que ela dá, ele dá dinheiro. Vai, não! Eu ando investigando ele. Bom, assim. Pode mexer. Tá, mas eu aí é a tua vitória, hein? Chega lá, onde tá o pessoal? Eu sinto no seu Joãozinho, alô. A gente se vendeu pela água de coco, né? Ele começou a rir quando eu falei. Pô, seu João, tô sabendo agora que o senhor me comprou com água de coco. Aí ele, pá, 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 pá. E água de coco se vende, se compra alguém, não? Ah, pra eles. Pra eles, sabe o que é, seu João? É inveja, ciúme. Porque aonde eu chego eu faço amizade. E o senhor abraço. É, me chamaram até de velho safado. É o senhor, mais aquele. Ou eu, mais o português, o senhor abraçou como se fosse até filho do senhor. Ele gostou pra caramba do senhor. Ah, é? Falei, é, se lembra daquele rapaz que tava comigo, mais minha esposa, a Cleide? Ah, lembro. Ele também fala a mesma coisa, aquele senhorzinho ali, prestativo. Poxa, tá fazendo lá o churrasco. E a outra falando, vocês não sabem quem é rei. É. Eu mostrei com o que eu tava lidando. Aí ela fica pra morrer. Porque a Stephanie deve ter falado pra ela que eu tava bebendo água de coco na casa do senhor. Eu não tinha como ela saber se não fosse a Stephanie. É, foi a Stephanie. A pé ela é. E mandou pra você. Ah, ela ficou sabendo porque você ficou sabendo também. Ah, ela ficou ouvindo? É. Não quer falar com o que ela está pensando. Caramba, Rodrigo, esse negócio. E essa coisa espinhona aqui? Né, desse negócio lá? Cara, tem que ver isso, né? O que que passou aí nessa tua orelha, cara? Ei, eu acho que eu vou comprar alguma coisa pra mais, assim. Pra se curar, porque eu só vou curar. Eu vou curar. Alguma reforma assim aqui. É. Esse aqui? É, tem um caroço aqui, cheio de maduro já. Aqui, ó, tá. Mas não espreme. Na nuca, mas tem uma mancha vermelhada. Na nuca? Eu aqui? Tem que ver o que é isso, hein? O sai do banco, mas eu não sei o que é. É, também. Aí passa bicho ali dentro, aquela água podre. Aí passa a micose. Você vê essa água tá saindo da máquina, não vê aquela água boba? Eu não vou deixar você aqui. Ah,
Ele tá botando essa pomada de bicho de pé? Bota a Cotrimix, cara. Porra, ela é mais úmida, ela vai curar isso aí. Não bota isso não, você tá deixando a tua orelha pior. Tá irritando mais. Passa a Cotrimix que ela solta. Ela tira a micose. É a micose. É, não passa bosta não. Isso aí é pra bicho de pé. Não tem nada a ver com isso aí. Tem uma pomada novinha lá. Tá horrível isso. Passa a Cotrimix que ela deixa úmida. Então, quando eu tô com a assadura aqui, ó, eu pego e passo. Tem que comprar o remédio do doidão amanhã, eu compro mais uma pra você. Amanhã eu ajudo ele a abrir aqui um pouco. Aí eu compro o remédio doidão e compro o catafrã e o Cotrimix. Mais um. Tá acabando, não tá? Ah, é? Ah, mas é bom. Passa hoje. Toma banho agora antes de ir pra igreja e passa ela. Tá escuro? Não é que não tá curando, tá? Tá puta com aquela merda aliada ali, ó. Tá certo. Tá fedendo pra caramba lá também. Aí, já, hein? Tranquilinho, estamos ganhando dinheiro. Já separei o aluguel. É, 2 meses porque a gente tinha o dinheiro pra ir mantendo. Aí tivemos, caiu de paraquedas lá em casa. Resolvi, é isso. Vai pro Nordeste? Eu tô indo. Então você tem que arrumar um canto aí pra você seguir sua vida. Tá? Ah, tu quer falar? Quer falar com o povo de lá? Vou ligar pro celular da Vera e aí você fala. Vai ser uma comédia. Ah, eu ainda vou chegar lá, vou ver esses dois. Dupla dinâmica. Cid e Babá. Babá e Cid. A dupla dinâmica. Ô! Cid e Babá, Babá e Cid. Ele vai falar, seja de mesmo.
Sente o seu José. José Grande contra José Cid. Mas não vai nem reconhecer ele. Tá cego também? Não, não é porque tá cego, não. É porque meu pai tem uma imagem, como eu tinha a imagem dele. Diferente do que ele faz. A pessoa muda. A pessoa muda. Você mudou, pô. Mas. Ninguém reconheceu ele. Você era a Chuchuquinha, agora você é a Chuchucona. Tá todo mundo. É. Sacanagem, né? Ah, tinha o quê? Que ele era bonitão. Você tem cabelo bom ou não tem? Claro. Não se cuidou? Ah, você. Ah, eu. É que eu. É, eu não me arrependo do que eu fiz, que eu não prejudiquei ninguém. Prejudicou sim. Aí eu falei pra ele: prejudicou sim. Prejudicou teu pai. Tá vendo você nessa situação. Que viu você nessa situação. Prejudicou. É. Prejudicou sim. Não é prejudicar na atitude, não. Você prejudicou fisicamente, mentalmente. Eu acho que, por mais que tua filha está seca com você, ela não sente, ela tem algum sentimento? Tem. Tem. Porque meu pai podia ser outro, meu pai podia ser isso, meu pai podia ser aquilo outro. E meu pai é um mendigo. Porra.
Vai, respira! Vai,
Estava 3-0.